Sandra Tello é nascida na Colômbia, é escritora, administradora de empresas e ela tem um projeto lindo chamado Amaridades. Amaridades propõe olhar para a jornada da vida, o envelhecimento, a partir das histórias de vida. Bom, Sandra, prepare-se porque você vai assistir uma palestra emocionante a partir de um depoimento pessoal. E ela traz então muitos conceitos da psicogenealogia entrelaçados na partilha que ela faz na própria história e nas próprias tomadas de consciência. Ela é formada em administração, pós-graduada em administração de projetos, tendo atuado muitos anos em empresas petrolíferas. Ela também tem um objetivo de olhar para a vida a partir de experiências pessoais e também de técnicas que ela foi aquinhoando ao longo da sua jornada com a arte. Ela tem uma pós-graduação em fluxonomia 4D, também em neurociências do comportamento, além, claro, de ser formada em psicogenealogia. Ela escreveu livros, né? Ela é autora de 3 livros, os quais nomino Lúcia, a mulher que inspirou o projeto Amaridades, Vânia, o amor ao longo das gerações. E antes que a gente esqueça, Crônicas da Turma de Rio das Flores. Bom, prepare-se, porque é uma jornada incrível a partir de uma especialista em contar histórias. A gente se vê. Olá, seja muito bem-vindo. É uma honra estar participando desta jornada da psicogenealogia. E você, como chegou até aqui? Curiosidade? Pois eu te digo, algo nos trouxe até esse lugar, algo no qual você acredita, mas talvez ainda não saiba, apenas sente. O que será que nos aproximou da psicogenealogia? Eu conheci há 2 anos como psicogenealogia evolutiva. Hoje eu escuto que ela é psicogenealogia viva. E eu acredito nisso, sabe? Porque cada pessoa que entra, que aprende, que passa a assimilar esse conteúdo, esse conhecimento dentro daquilo que a pessoa faz, ela transforma. E à medida que você forma um coletivo de trocas, de experiências, de abordagens que cada um vai trazendo, ela vai enriquecendo cada vez mais. Sim, hoje você vai ouvir da psicogenealogia viva. Ela é uma ciência que estuda o inconsciente familiar a partir da árvore genealógica. Através dela, um resgate de temas ancestrais, através de ciências biológicas e psicológicas. Eu não sou médica, também não sou terapeuta. E você deve estar se perguntando, então como é que ela chegou nessa ciência? Eu vou te dizer, através das histórias. A psicogenealogia fez muito sentido na minha vida a partir do momento que eu percebi que eu já não estava mais em busca de um emprego ou querendo montar uma empresa como o padrão que já existia. Ao contrário, foi quando eu me dei conta que eu estava começando uma jornada espiritual. Por isso que ela fez tanto sentido para mim. Então eu quero me apresentar. Meu nome é Sandra Tello Bohorques. Eu sou colombiana e moro no Brasil há 47 anos. Trabalhei durante 23 anos na indústria do petróleo e em 2017 me tornei escritora ao lançar meu primeiro livro, enquanto como empreendedora criava um projeto. Ele se chama Amaridades e eu convido a um olhar diferenciado sobre a velhice. Esse tema que tanto assusta, só que eu trago nessa abordagem o tema das histórias de vida. Eu comecei fazendo entrevistas com pessoas de idade.
E cada pessoa que eu entrevistava, ela trazia temas que me tocavam profundamente. Muitas vezes eu chegava a sentir fisicamente desconforto e me perguntava o que será? Por que que essas histórias estão mexendo tanto comigo? O que eu não sabia e que fui passar a entender através da psicogenealogia é que essas histórias que eu escutava, elas estavam em ressonância com algo que estava dentro de mim também. Temas dos mais variados que a gente vai acumulando ao longo da vida são experiências vividas, de fato, e que elas vem desde a infância, desde a sua concepção, desde a sua gestação. Quem diz que bebê que está dentro da barriga não sente nada, não sabe de nada, não tem noção, não sabe, por exemplo, a memória biológica. Essas memórias, essa percepção do ambiente, do que está acontecendo no entorno, elas ficam memorizadas no corpo. E é por isso que a experiência da gestação, a experiência da primeira infância são tão marcantes vida fora num indivíduo. Atribuir a realidade atual como resultado do seu comportamento, dos acontecimentos que você vive, as suas questões, doenças, dificuldades, seja com relacionamento, com trabalho, com dinheiro, com convívio com os outros. Se você pensa que aquilo se resume a hoje, atualmente, é como limitar o ser humano a uma dimensão muito pequenininha, muito restrita, quando nós somos algo muitíssimo maior. Trazemos a ancestralidade na nossa memória inconsciente. Não sabemos o que aconteceu, mas o sentimos. E é por isso que é tão importante conhecer a sua história para poder refletir sobre o que você está fazendo, o que você está escolhendo, porque você pode estar emaranhado, preso, repetindo alguma situação que foi muito, muito delicada no seu sistema familiar. É fácil falar sobre isso? Não, não é fácil. Não é fácil porque existem muitas questões que estão encapsuladas de verdade. São segredos, são traumas. Coisas difíceis que foram vividos e que custa muito abordar esses temas. Não é fácil. Eu fiz a formação em psicogenealogia há 2 anos atrás, no início da pandemia, quando eu percebia que realmente estava sendo muito mobilizada pelo tema das histórias. Eu poderia ter começado a trabalhar, mas eu não me senti pronta. Eu precisava ainda trabalhar temas em mim que eram muito importantes para que eu não os projetasse nas histórias dos outros. Eu precisava olhar para aquilo que eu não conseguia lidar para poder liberar, para trazer esses temas a partir de um novo contexto e olhar para eles a partir de uma nova consciência. E muda tudo. É outra compreensão. E a partir do momento em que você se libera dessas questões, cada vez mais você se torna uma pessoa compreensiva com o outro, porque você sabe que cada um age de uma maneira, faz escolhas, não porque ele seja bom ou ruim, é porque ele tem uma história que o levou a agir desse jeito. Eu tenho muita dificuldade para falar. Tenho um tema familiar do silêncio. O quanto não
pode se falar das questões, o quanto as questões ficam em silêncio. E isso tem uma força, a força da tua ancestralidade é tão grande que por mais que você queira falar, que você queira colocar o teu aprendizado, a tua vivência para os outros, parece que há uma força muito maior que te joga para trás e diz: como você ousa falar sobre isso? Sim, é preciso estar muito ancorado. É preciso ter respeito pelas histórias de quem veio antes da gente e saber que o que aconteceu no passado era outro contexto, era outra situação, momento político, momento financeiro, as dores que essa família naquele momento ou antes tinham vivido. Não cabe a mim julgar, cabe apenas acolher aquilo. E a partir dali, como a psicogenealogia traz na sua abordagem, a partir desse momento eu escolho com consciência se eu quero continuar ou se eu vou fazer diferente. Agora, através de ferramentas da psicogenealogia, vou te trazer o tema que eu vim abordar hoje, que é como a profissão foi reparadora no meu clã familiar. E para começar, nada melhor do que a primeira coisa que aprendemos no curso: decodificação de nomes. E esse é o início de verdade, porque quando você nasce, qual é a primeira coisa que se pensa para esse bebê que está chegando? Que nome vamos dar? Só que ao contrário do que a gente imagina, a história do nome não começa ali. É uma escolha inconsciente do clã familiar através do pai e da mãe. Ela acontece, inclusive, antes da concepção. Quando esse bebê vem para ser recebido na família, há uma missão que ele tem. E através da escolha do nome, é como se dissesse: olha aqui, bebê. Aqui eu vou te dar as dicas daquilo que você vem fazer aqui. Que nome você recebeu? Quem escolheu seu nome? Seu pai ou sua mãe? E a análise do nome, das letras, da força, da simbologia, dos arquétipos que estão incluídos no seu nome, vão te dar uma ideia do que você veio fazer aqui. Não só pela sua família, como pelo coletivo, porque à medida que você vai amadurecendo, envelhecendo, tem um momento em que já não se trata mais sobre você, sobre a sua família de origem, a família que você está formando. A partir de um certo momento, se trata do coletivo. O que você veio transformar? De que maneira você veio contribuir? O tema do nome ganha uma importância enorme. Com esta ferramenta da psicogenealogia, junto com o genossociograma, que foi a segunda ferramenta que a gente aprendeu, você vai ter uma visão muito mais ampla do que eu estou falando. Porque até aqui, para você, quando você olha e pensa assim, em termos de família, para você falar assim: ah, meus pais, meus avós, meu tio, não conheci, não me lembro, não tive contato, enfim, como se fosse nada. Qual a importância que tem as raízes nas suas escolhas, na sua vida? Já parou para pensar nisso? Então eu vou te dizer: comece fazendo o seu genograma, simples assim. Coloca numa folha de papel as pessoas, os seus pais, os seus tios, avós, e começa a perguntar: ah, esse aqui casou com quem? Esse aqui é filho de quem? E esse aqui, o meu avô, quando nasceu? Aí começa a se aprofundar. Quais foram as datas que nasceram ou faleceram? O que que aconteceu com essa família? Ah, ela não é daqui. Ah, olha que interessante, casou com uma pessoa de um continente e a outra vinha de outro continente. Mas quando saíram,
Por que motivo elas saíram? Ah, tinha guerras. Oh, que difícil. Um momento em que perderam tudo, passavam fome, tiveram que deixar pessoas das suas famílias para trás. E não é como hoje, que você pega o telefone, o WhatsApp, você fala com as pessoas. Naquela época, nunca mais as pessoas se encontravam, porque não tinha como localizar, porque não era só que recursos você tinha, mas as dificuldades financeiras também. A gente está falando em momentos da humanidade de quebra, da grande depressão, das guerras, depois guerras que aconteceram agora há pouco. Isso não é há muitos anos atrás, há pouco tempo. Então, quando você vai olhar para a sua história, quando você vai olhar para seus familiares, o que daquilo que aconteceu lá atrás está falando de mim hoje em dia? E o primeiro indício que você tem que você está carregando algo daquilo é quando as histórias chegam e elas mexem com você. Lembra que eu contei lá atrás sobre os velhinhos que eu entrevistava e que eu ficava muito mexida? Então, estavam falando histórias que tinham a ver comigo. Falavam de amores interrompidos, de migrações difíceis, de perdas financeiras, de mães que eu percebia, por exemplo, como abandonadas, que ficaram viúvas com filhos pequenos. E o que que isso fala sobre você? No dicionário genealógico de nomes, diz que Sandra tem a mesma raiz do nome Alexandre, que haverá uma descendência com forte tendência masculina, que as mulheres rejeitarão os homens para se sentirem seguras. Nesta genealogia há uma forte sensação de abandono. Este é o meu nome. Mas será que é só isso que o nome carrega? Não, lógico que não. Há uma história por trás de cada tema do nome, do movimento das letras, da simbologia. Vamos analisar letra por letra. Qual é o significado dessa letra? A simbologia, o arquétipo que ele carrega. Ao utilizar a gematria para analisar meu nome, ele corresponde à letra Aleph, que quer dizer aquele que inicia, aquele que empreende. Que movimento é esse que está me dando essa força enorme de que sim, eu posso liderar, eu posso empreender algo diferente? Quando eu olho para minha árvore genealógica, começo a perceber o padrão. Por exemplo, o nome Elvia aparece em três gerações diferentes, sempre a primeira mulher da família. Elvia é o nome da minha avó, inclusive. Também olho que o nome Daniel se repete três vezes, em três gerações diferentes. Isso o que eu conheço, porque eu não conheço todas as pessoas da minha família. Por ser colombiana e ter saído há muitos anos do país, eu não tenho noção do tamanho da minha família e de quantas vezes esses nomes estão repetidos. Isso com certeza vai ser uma tarefa que eu levo para frente. Mas só da pequena análise que eu consegui fazer, eu vejo que o nome Daniel, por exemplo, se repete em três gerações. O nome do meu bisavô, o nome do meu tio-avô, que faleceu com 18 anos, e o nome do meu irmão. E o meu nome, quando eu olho Sandra, não tem outro nome. Antes de mim, não tem ninguém. Eu me identifico muito com minha bisavó, que se chamava Sara. Ao perguntar para Letícia, há alguma relação entre Sandra e Sara? Ela simplesmente responde: começam e terminam iguais. Mas o que será que significa esse ND? O que que é ND? E aí ela volta com a pergunta para mim: Sandra, o que é ND? Não sei para você o que é ND, mas a primeira coisa que veio é: não digo, nada a declarar.
Pode ser com essa evolução, à medida que eu vou tomando contato e consciência de muitas e muitas coisas que acontecem, porque elas vêm aos poucos. A compreensão que você tem em algum momento da sua árvore genealógica, da sua história, ela não é fixa, ela não é definitiva. Ela vai acontecendo aos poucos. E cada vez você vai se aprofundando mais nos temas. Então, em algum momento, pode ser que eu encontre outro significado. E aí foi muito interessante, porque alguns dias depois eu encontro com minha mãe e pergunto, conto para ela do curso, do tema dos nomes e pergunto: mãe, o que será ND? Adivinhe. Ela disse para mim: tenho um segredo para te contar. E aí ela me disse que o nome dela não era Lúcia, e sim Lucinda. Olha o ND. Agora eu te pergunto: a psicogenealogia faz sentido ou não faz? Como pode, através de uma formação de um tema tão simples como como é seu nome, eu chegar numa informação que estava encapsulada? Era um segredo que estava em algum lugar dentro do meu sistema familiar. Por que que ela fez isso quando era jovem? Não sei. Para quê? Um dia talvez eu saiba. Fato é que ela alterou a certidão de nascimento e dali em diante ela passou a se chamar Lúcia. Lúcia fala de luz. E o ND, ele está comigo. Algo na minha missão de vida eu venho fazer. Agora, por outro lado, quando encontrei em 2019 o meu tio, avô, que hoje está com 97 anos, e eu não encontrava desde que eu tinha 13 anos. Quando ele me viu, ele ficou muito emocionado. E a primeira coisa que falou foi: você é uma Garcia. Eu fiquei espantada, porque eu falei: meu Deus, como assim eu sou uma Garcia? Da onde surgiu esse nome? Mas não quis falar nada. Fiquei meio sem graça, né? Falei: não sei. Só que no dia seguinte, com minha tia-avó, a irmã dele, mais velha ainda, ela esse ano vai fazer 100 anos, ela riu quando eu perguntei sobre isso. E ela falou: sim, você é uma Garcia. E sabe quem são? Quem são as Garcia? A minha bisavó, a Sara. Todas as mulheres Garcia eram claras como eu, de olhos claros como eu, e adoravam dançar, eram super alegres. Eu fiquei assim, eu falei: meu Deus, isso sou eu. Quando eu falo que as histórias dos mais velhos são verdadeiros tesouros, você entende? Você entende por quê? Por que que elas mexem tanto comigo? Porque não é que eles estão caducando, não é porque eles estão falando bobagem, não. Eles estão te dando uma dica valiosa. Coisa que eu estava intuindo, de que eu me identifico com a Sara, olha aí a Garcia. Só que antes eu tenho algo a cumprir, e é esse ND. No início, eu comentei com vocês sobre essas questões dos dramas, das questões difíceis vividas dentro de uma família. Quando algo não é resolvido, ele se mantém. Não importa que a pessoa venha a falecer ou aconteça alguma separação ou o que seja, essa energia, ela se mantém. E ela cria uma tensão no sistema familiar e por isso se apresenta de diversas maneiras, através das gerações, até que seja solucionada. E nesse momento traz essa harmonia, o equilíbrio que o sistema familiar sempre está em busca. A maneira como os membros da família, quando entram numa família, têm para chamar atenção para isso se dá
através de uma identificação, quando eu passo a agir igual que uma pessoa, quando eu estou rejeitando, ou seja, eu faço o oposto daquilo que se espera de mim, ou ainda quando eu projeto nos outros aquilo que eu não consigo lidar em mim. Não sei se vocês lembram de um filme que passou há pouco tempo, Viva la Vida, um filme mexicano de desenho. E nesse filme, inclusive sobre o tema que eu vou abordar das profissões, todas as gerações eram sapateiros. Todos. Quem nasce nessa família vai ser sapateiro. Até que um dia um menino nasce e ele diz: eu quero ser cantor. Ah, para desespero da família toda. Como assim? Não pode de jeito nenhum. E por quê? Por que que esse menino não podia ser cantor? Por que que ele tinha que ser sapateiro? E sapateiro fala muito, né, dos pés, de que tem que continuar em frente, ou seja, nada de olhar para trás, vamos olhar para frente, continua caminhando, continua botando os sapatos. Se você não viu, te aconselho a olhar. Então, se o indivíduo ele se identifica ou rejeita ou de alguma maneira está trazendo esse tema, é porque há algo que precisa ser olhado. Quais são os mecanismos de reparação para aquelas questões? São três os mecanismos: os filhos, as doenças e as profissões. E hoje eu vou falar para você sobre as profissões. Meu nome é Sandra, com forte tendência masculina. Desde pequena eu me identifiquei muito com meu pai. Queria ser igual ao meu pai. Eu queria ser executiva como ele. Eu queria ter essa vida de viagens, de sair de casa, de estar com outras pessoas. Parecia que meu pai estava sempre bem, era a pessoa que sempre estava sob controle de tudo. Mas o que que eu não sabia ao estar me identificando com isso? Que eu estava rejeitando o feminino. Mas por que que eu estava rejeitando o feminino? Isso é algo totalmente inconsciente. Uma criança não sabe disso. Há uma memória familiar que traz esses temas. Hoje, ao estudar, ao me aprofundar nesses temas, ao me conhecer e conhecer o histórico familiar, hoje eu entendo como mulheres tristes, mulheres que não falavam o que queriam, mulheres que silenciavam. Eu lembro de criança e até uma certa idade que eu falava: eu não quero ser igual a ela, referindo-me à minha mãe. Mas o que que isso queria dizer? Que modelo eu estava enxergando na minha família que eu não queria repetir? E é disso que se trata a sua missão, não pela rejeição, mas pela compreensão. Sempre trabalhei com muitos homens, trabalhei na indústria de petróleo e tinha essa energia masculina de fazer, de levar adiante, de liderar, de empreender, de ter. Controlar projetos, enfim. Mas por que que essa energia era necessária? Eu via no meu sistema familiar as mulheres que perderam muito cedo os seus maridos e tiveram que voltar para casa. Mulheres que ficaram viúvas e ficaram em situações dificílimas para criar os seus filhos. Uma das minhas avós foi morar com a filha do primeiro casamento, porque não tinha onde morar com seus três filhos pequenos. A minha outra avó foi morar com os pais novamente, e quando um dos filhos, meu pai, estava adulto e já em condições de trabalhar, foi morar com a gente até o fim da sua vida. Eu vi mulheres tristes, eu vi mulheres que desistiram do amor, que nunca mais casaram, que se dedicaram apenas à família, aos filhos, com muito amor, com muita dedicação. Mas esse modelo eu não queria. Nunca, até chegar na psicogenealogia, tinha me dado conta o quanto tinha sido difícil para mim essa mudança
deixando para trás a minha cultura, o meu idioma, as minhas raízes, minha família, meus amigos, tudo foi deixado para trás para começar a vida em outro país, totalmente diferente. E 2 anos depois mudei tudo de novo quando viemos para o Brasil. Meu pai vendeu a casa onde morávamos na Colômbia por um valor baixíssimo. Ele estava nos Estados Unidos pagando uma casa, que lá é muito comum, em vez de pagar aluguel, você vai pagando a casa. Ele perdeu essa casa. E todos os nossos bens que estavam lá na casa, quando vieram, foram trazidos para o Brasil de navio, foram roubados. Quando chegamos ao Brasil, não tínhamos absolutamente nada, apenas as coisas que tínhamos carregado nas malas, saindo dos Estados Unidos e uma breve passagem pela Colômbia até chegar no Brasil. Qual o impacto disso em mim? Na minha profissão. Eu falei, nessa família, ninguém mais vai ficar nessa condição. Nessa família precisa ter uma administração, porque eu preciso ter uma casa, eu preciso ter um recurso financeiro para que nenhuma mulher mais precise ficar sem a sua casa para ter os seus filhos, para que tenha condições financeiras de se sustentar e sustentar os seus filhos, para que ela possa sim ter novos relacionamentos se um dia esse marido ou esse companheiro não existir mais. Sim para o amor, sim para a prosperidade, sim para ter uma casa e um lugar seguro. E eu me especializei dentro da empresa na área de comércio exterior. Olha que interessante. É como se eu dissesse, nessa família, nunca mais vamos ter problemas com questões de mudanças. Isso que os filhos, as doenças e as profissões vêm reparar questões do seu clã familiar. Por isso, se você é médico, quem sofreu muito antes de você? Se você é advogado, se você é costureira, a costureira é linda, é aquela pessoa que está trabalhando com tecidos. Que tecidos que a gente está falando? Pode ser até tecidos familiares, que famílias foram esgarçadas e separadas. Quantas e quantas profissões vêm para reparar e que a gente não tem consciência? Conforme aprendemos na formação, que não é só uma profissão que você vem exercer. As pessoas ao longo da vida vão mudando, vão mudando. É como se nesse momento que eu estou feliz, que eu estou totalmente em sintonia com essa profissão, é porque eu estou reparando algo. A partir do momento que esse ciclo se fecha, que esse o objetivo dessa escolha se cumpriu, é o momento de partir para outra, começar outra. E tá tudo bem você dizer tchau, fechou esse ciclo se cumpriu, e isso aconteceu comigo. Chegou o momento de ir em busca de uma nova questão que minha alma está trazendo. E outro tema que é muito bonito era que eu não estava apenas reparando as questões da minha família, da minha ancestralidade, na minha profissão. Eu estava abrindo as portas para as mulheres também. Foi no meu departamento que começaram as mulheres a ser contratadas. E sempre tinha alguém que chega, Sandra, eu quero trabalhar com você, posso ajudar você, posso fazer isso, posso fazer aquilo. E era uma alegria para mim. E esse foi um movimento muito, muito incrível de saber hoje que eu fiz não só por mim, mas também por muitas mulheres. Ao estudar neurociências com o professor Sérgio de Oliveira, ele traz o tema da maturidade. E ele diz: o que você vai fazer
quando você chegar aos 50, 60 anos, quando você parar de trabalhar. E ele coloca um tema que é muito, muito forte com relação à psicogenealogia. E aí vem a segunda etapa, que é quando eu passo a olhar para o feminino ferido. Ser desligada dessa empresa em 2017, eu fazer esse movimento em direção aos idosos, em direção às mulheres da minha família, às minhas histórias. Isso criou em mim um movimento interno, um movimento feminino. É ali que vem o silêncio, é ali que começou meu contato e meu olhar para a natureza, para o invisível, para a criatividade que estava dentro de mim adormecida com esse movimento masculino que eu fiz em direção à vida porque era necessário. Nessa segunda etapa que começa na minha vida, em direção ao feminino, à espiritualidade, à minha missão de vida, eu trago o feminino. E é por isso que ficou tão forte nesse momento a escuta, a escrita, a arte, como forma de manifestação. E eu compreendi através desse processo de autoconhecimento que eu fui adquirindo que é esse meu caminho, através da profissão dar voz, é a comunicação. E é tão bonito de olhar para isso, porque quando criança o que eu queria ser era escritora ou professora. Quando eu fui escolher que profissão eu ia seguir, eu escolhi letras. Eu queria ser intérprete ou tradutora. Olha como estão conectadas com essa missão que eu estou hoje. Só que naquele momento havia uma urgência maior do meu sistema familiar. Foi quando meu pai faleceu e eu fui ser administradora, porque eu precisava olhar para aquilo antes. Mas agora, sim. Agora, na maturidade, com 63 anos, eu sigo o meu caminho usando a fala, a comunicação, as palavras, as pinturas para me comunicar e para ajudar os outros a fazer essa reconexão com suas raízes e com sua história. Quero finalizar esta fala em agradecimento à minha mãe, porque no momento que meu pai faleceu e ela estava aqui, num país diferente, sem falar português, sem nunca ter trabalhado, com 8 filhos para sustentar, quando a empresa que meu pai trabalhava perguntou para ela se ela queria as passagens para voltar para o seu país, ela disse: não, não quero voltar para lá para ser uma pobre viúva. Eu agradeço a esse movimento gigante que minha mãe fez na nossa ancestralidade como mulheres. Porque foi graças a todos os que vieram antes, as decisões que meu pai tomou. E essa decisão que minha mãe tomou, que eu estou hoje aqui falando com você. Eu agradeço a oportunidade da Letícia por participar dessa jornada, porque não é só a Sandra que está falando, eu estou trazendo toda uma ancestralidade que está se expressando hoje através de mim, da minha voz, dessa fala que durante tanto tempo não encontrou espaço. Seja bem-vindo à comunidade da psicogenealogia. E eu agradeço
mais uma vez esta oportunidade.